me chamo Carlos Alves, sou professor. Estou aqui no centro de Itaboraí, no município de Itaboraí, no estado do Rio de Janeiro, onde o prefeito Sadio Noel está fazendo um paliativo aqui na 22 de maio, que fica situado no Rio de Janeiro, em Itaboraí. Essa é a obra que está acontecendo na 22 de maio, no município de Itaboraí, porque a cidade está toda esburacada, ou seja, é uma cidade abandonada, só que como é centro da cidade, estão fazendo um paliativo, porque em toda a avenida 22 de maio existe buraco. Então está aqui, é o município de Itaboraí, sou professor, me chamo Carlos Alves, esse vídeo vai para todas as minhas redes sociais, e para os meios de comunicação. Está aqui o trabalho do prefeito Sadio Noel do município de Itaboraí. Sem contar do transtorno do trânsito que está pegando na rua que sobe para a delegacia. Itaboraí está vivendo hoje, dia 27 de fevereiro de 2018, um caos na cidade. Esse é o paliativo do prefeito Sadio Noel, está fazendo na 22 de maio. Só essa pista que está funcionando. A outra pista não funciona. Obrigado.